Fala, meu povo! Chegamos no final da maratoxinha de Aê. Sombra e Ossos. Que série? Caramba, que série boa. Quanto tempo a gente não tem uma série tão boa, né? Deliciosa de assistir. Nossa, né? Do início ao fim. Nada a reclamar. Nada a reclamar. Que história boa, surpreendente. Todos os personagens maravilhosos, desfecho incrível. Ele é satisfatório pra primeira temporada, deixando um plot maneiríssimo. Sabe pra por que continuar. É satisfatório? Porque desde o primeiro episódio a gente sabe qual é a trama. Verdade. A gente não foi enganado. Em momento nenhum. A trama foi encontrar a Congeladora do Sol, levar até ela a dobra pra desfazer a dobra. Sim, é isso que a gente é tem. É isso, exatamente. Mais nada. É muito boa a história, cara. Esse desfecho final deles cruzando ali e tudo que aconteceu, o episódio 8 inteiro, assim, eles ali naquela batalha do bem e do mal, do bem e do mal, e vai e vem, e a Zoya the Destroyer fica de um lado do outro. Caraca, muito bom. É muito bom, é que série bom. Que então, que mas o sétimo episódio é quando eles encontram o cervo. Sim. Certo? E aí eles encontram o cervo, o cervo é morto pelo general, eu tirei... Belíssima cena, inclusive. Tirei o nome dos personagens daqui. Pelo Killigan. Na verdade, é o Darkling, né? Que eles falam Darkling o tempo todo. É legal esse nome, né? É, Darkling é bem legal. A gente começa o episódio 7 com um flashback do passado. Cara, sim. Então, é a vibe Agatha Harkness, né? De WandaVision. Você precisa, obviamente, entender que aquele cara perdeu alguma coisa pra ele se tornar um demônio do mal que quer destruir todo mundo. Você não faz isso gratuitamente, faz. Algumas pessoas fazem. Outras não, Darkling não, ele tem a sua motivação. Yeah. E aí a gente viu como que, enfim, existia um preconceito. Eu acho que no fim das contas é uma história que brinca muito com os motivos de guerra. Uhum. Os motivos de divisão de lado, sabe? A partir do momento que você define um muro pra dividir pessoas, e aí você acha que esse muro é bom porque ele empodera o lado que tem mais conhecimento. Exato. E aí você explora o outro lado. Isso já aconteceu na humanidade em diversos momentos. E você tem ali também esse grande dilema dele, de que, teoricamente, na cabeça dele, ele luta por um povo que algum tempo atrás sofreu preconceito. Uhum. Hitler pensava assim. Exato. Hitler pensava exatamente assim. E ele tinha esse propósito baseado no passado. Do tipo, ah, eu estou aqui me vingando de algo que já haviam feito com o meu povo. Tinha toda uma justificativa na cabeça dele para a insanidade que ele cometeu de genocídio. E o Darkling pensa exatamente igual. Tipo, os fins justificam os meios. É isso. É, ele era apaixonado, né? Por uma sangradora. É. Nossa, é muito legal. É muito legal, assim. É muito bonita a história do passado. E aí a gente conecta com o presente, com ele nessa determinação de manter aquilo ali vivo de alguma forma pra ele poder conquistar cada vez mais. Porque, enfim, ele quer tirar o poder dos reis e tudo mais. Ele quer se tornar a supremacia dele, tomar tudo pra ele. Mas essa é a grande parada, né, cara? Você só sabe realmente o perigo que uma pessoa te oferece quando tu dá poder pra ela. Quando? É, mas nem é só isso. Quando você tem um sociopata imortal... Aí ferrou muito pra você. Isso é escalonado num nível absurdo. É. Porque, pessoal, na cabeça de um imortal, não tem sentido ele ser tão poderoso e não ser o dono de tudo. É. Se ele vai viver pra sempre. Ele é já o dono de tudo na cabeça dele. É? Porque ele, mas é por isso que eu não gosto de elfo. Ah, boa. É por isso que eu não gosto de elfo. É. Tá aí o motivo, ó. Se acha superior. Não, mas eles quase não se acham. Não vou nem entrar nesse papo, porque se eles for pra tudo Tolkien na floresta, agora... Cris. Não, se a gente for pra Tolkien agora, a gente fica meio... Eles se acham dentro do terreno deles. Fora o terreno deles... Não gosto. Enfim, vira a página. Nesse sétimo episódio, no penúltimo, tem a cena do cervo e aí depois a gente tem a cena do ritual. E aí eu preciso saber por que que o Darkling... maravilhoso, ex-príncipe Caspian, por que que ele colocou um ossinho aqui na mão dele e enfiou um chifre na garota aqui no meio? É, sabe por que não? Não tem bom senso, né? É o conceito da televisão antiga, que
Que tu bota a antena num lado pra e o pegar. Controle no outro. Ah, entendeu? É que tava o controle. No Caspian. De fato, porque ele falou, essa é a forma de eu controlar os seus poderes. Entendi. Aí a antena ali do outro lado. Sabe que sensação eu fiquei? Na hora que tava aqui, parecia coleira. É, isso! Tava parecendo muito uma coleira, e aí assim. Ele controla com a mão, segura aqui, a coleira com a mão. Né? Mas ficou bonito, assim, é extremamente de mau gosto, mas ficou bonito, eu achei, assim, porque nela. O osso dela, assim. O osso, assim, com a roupa dela fazendo o desenho, assim, ficou bonito. Se você pudesse ter um osso saindo assim, você teria? Não, talvez eu evitasse. Porque imagina você dormir e fazer assim, ó. Morreu. Eu ia morrer, com certeza. Do jeito que eu me viro à noite... Ia estar com a cara toda alanhada. Mas eu achei... É uma série que tem um... Eu acho que segue muito a linha, talvez, de Bridgerton, sabe? Na Netflix. Que eles tiveram um cuidado muito grande com o figurino. As coisas ficarem muito impecáveis e muito bonitas e muito artísticas, sabe? O incrível é que é uma distopia que não dá a ideia de ser colonial, medieval. Você não sabe em que não momento é uma, tá, um né? Momento antigo. É outro lugar. É outro planeta. É outro rolê. É porque você tenta aproximar, quando você estuda mais ou menos como é que funciona a Rússia... Ele chamou o rei de Kizar. Nos outros episódios. No outro episódio. Então, assim, é ali ambientado mais ou menos naquele lugar, mas não é aquele lugar. É. Eu acho que é legal quando a história é desse jeito, quando ela é meio atemporal e, ao mesmo tempo, não geográfica com o que a gente tem na nossa cabeça, porque aí se torna uma fantasia. Sim. É igual quando a gente vê a Terra-média ou vê aquelas guerras ali em Senhor dos Anéis, que a gente fala... Ok, Tolkien foi pra Primeira Guerra. Certamente isso aqui é uma referência à Primeira Guerra e às batalhas. Mas meio que tanto faz, porque são personagens de fantasia. Então, você vai se afastando da realidade, por mais que você tenha uma referência ou outra, sim, né? Eu gosto bastante de história assim. É. E aí, depois dessa transformação, ele fala pra ela, então, filhinha, vou lhe usar, porque agora eu potencializo o seu rolê. Ah, mas esse é meu poder. Não é mais. Ah, agora é meu também. Haha! E aí ela fica ali, ai meu Deus, meia hora de ai meu Deus, até perceber que o homem... Mas ficou meio confuso isso, né? Porque deu a ideia de que ele iria utilizar o poder da, potencializar, do sol. Que ele podia manipular se ele quisesse, né? Mas meio que ele não fez, né? Ele ficou o tempo todo mandando ela fazer. Era pra fazer imagem, tipo, pra galera ver que ela tava fazendo? Eu não sei. Porque ele mandou uma letra assim, tipo... Vocês viram agora o túnel que ela fez? Mas agora vocês vão ver o que eu posso fazer controlando ela! Então, mas eu acho que é tipo um gerador, sabe? De luz. Tipo, o gerador tá ali, mas ele não existe simplesmente sozinho. Ele precisou ser energizado pra ele... funcionar, entendeu? É tipo uma mangueira com uma torneira. Ela abre a torneira, mas é ele que direciona a mangueira. É meio que isso. O Darkling é a mangueirinha. A mangueira de luz. É o sabre de luz. É o sabre de luz. Sempre voltamos a Star Wars. E o Senhor dos Anéis. Mas é isso. E aí, quando chega no último episódio, primeiro, gente... Cara, me contem se essa duologia dos corvos é tão maravilhosa quanto eu imagino que seja. Porque, assim, eles são de longe os melhores personagens dessa história. Então, eu já achei que não faz menção à parte dos corvos, ao livro dos corvos mesmo, assim. Eu acho que o livro dos corvos é outra parada. Então, não sei. O que era no passado. A gente vai ler muito em breve, mas eu não sei. Eu acho que essa primeira temporada foi realmente só o primeiro livro. Só um fanservicezão, assim. Não, acho que eles fazem parte só do primeiro livro. Só o primeiro livro. Eu não sei, eu não tenho esse conhecimento. Você concorda que não tem como fazer lógica se eles não participarem de fato dessa história? Ué, tem, porque na prática eles não influenciaram em nada do que já estava acontecendo. Se você parar acha que pra no primeiro analisar, livro, então eles não estão no navio. Então, porque assim, se você parar pra analisar, eles passaram por todos os acontecimentos, mas eles não mudaram os acontecimentos. Nada mudou por conta deles na história. Tá, mas aí muda muito. E eu não sei, aí que tá. Então, eu acho que tudo que a gente viu realmente tá no primeiro livro. Não tem como a gente discutir sobre isso porque a gente não sabe. A gente pode só ficar falando mesmo. Eu acho que não, Panda, acha que sim, conta aí o que que acontece. Mas... eles são sensacionais, que eu quero dizer. São incríveis. Eles são, assim, necessários na história. Os atores são fenomenais, os personagens são fenomenais. O figurino deles é impecável, maravilhoso.
A Inês é sensacional. Que dia que ela pega o Kais? É isso que eu quero saber. Que dia que esse chip acontece? Porque rola uma tensão desde o minuto 1. Mas sabe o que eu achei legal? Porque assim, o tempo todo desde o primeiro episódio, ela tá sob o controle dele. Dele, porque ele, ela tem uma dívida com ele. Sim. E tem essa tensão entre os dois. Mas ele não cede, por mais que ele goste muito dela. E ela não cede, por mais... Porque ela tá no controle dele. Não dá dele. Pra confiar também. E aí, aquela parada é... Eu acho que eles relaxam os dois pra poder rolar alguma coisa. Quando ele pagar a dívida, que ela é livre. É, fica ela faz tranquilo. O que é, de fato, o que ela Sim. quiser e não o que alguém mandar. Eu gosto das frases finais, em que ele fala, fica, ela, todo mundo precisa de você. Ela olha pra cara dele e eu preciso de você. É. Aí ela fala, tá bom, então eu fico. E aí depois ele dá mais uma prova do interesse, que ele fala que a menina é uma santa. Aí ela fica do tipo... Você acredita em mim? Nosso Deus é o mesmo. E aí fica tudo bem, entendeu? É. Eu gosto. É. Gostei desse chip, mas não desenvolveu. Aí o meu casal foi separado. Eu não tenho um minuto de paz nessa história. A Nina e o Matthias. Olha, ou morre, ou não se pega. Cara, o único fanservice de pegação que teve foi o demônio com a menina da luz. Ah, tá. Sim. Porque, assim, meu casal foi separado, que é a menina Nina. Aí, do outro lado, a gente tem Mali e a Lina, que nada aconteceu. É. Best friends forever. É isso. Caramba, nada, cara. Aconteceu. Nada aconteceu. O Kais com a Inês, apenas tensões. Não, mas, nada mas aconteceu. Ainda tá no caminho ainda. Ah, calma, o Jasper pegou o carinha lá do carroceiro. Foi bonito. Então, e a gente descobriu que a Zoya pegou o Alexander também. Por muito tempo. A Zoya é tipo ex-namorada. E é por isso que ela fala: eu ainda não gosto de você, mas. Você não sei se é isso, pele. Porque aí se for isso, tu vai pro caminho da competição feminina, não precisa. Não acho que é uma competição feminina, não. Mas é a parada de a pessoa, eles eram, tipo, namorados. Tá. Ele terminou com ela, mas ela continuava gostando dele. Ah, é chata, né? Enfim. Mas, tipo, não tem nada mas a ver é com a Lina. É. Mas em algum momento ela vai estar junto da Lina, eu sinto isso. É. Que é na batalha, vem aí. E é aquilo, né, gente? Eu não sei se a segunda temporada vai ser tipo o segundo livro do Senhor dos Anéis, sabe? Que a gente fica tipo, ah, chega logo no terceiro. Nossa, eu acho que não. Ah, até porque eu adoro o segundo livro do Senhor dos Anéis. Mas é, eu acho que não, porque agora a dobra, ela vai se movimentar. E os monstros saíram da dobra. Achei bizarro isso. E existe uma grande chance do cara ir atacando os lugares... E eles irem salvando. Existe uma chance dele ir conquistando territórios nesse continente, deixando o continente sob domínio dele. Uhum. Tudo bom, Hitler? Entendi. Mas o papo da Zoya pra ela foi, tipo, santos viram mártires antes de se tornarem heróis. Eu amei essa frase. Então eu acho que a segunda temporada, toda voltada pra eles se tornarem um grupo de heróis. É, verdade. E ela parar de querer morrer com as coisas. Exato. Também acho. Tanto que ela tá no papo de, eu preciso ficar mais forte pra destruir. Então a gente ela... precisa voltar e tudo mais. Entrar de fato na ação, porque essa primeira temporada foi toda pra ela treinar. A gente não viu ela em ação. Pra ela entender o que ela é, né? Que ela nem sabia o que ela era. Bom, eu amei Sombra e Ossos. Eu espero que vocês tenham curtido a série também. Mesmo tendo lido os livros ou não tendo lido, eu acho que histórias de fantasia assim são sempre muito incríveis de se acompanhar. Conta aqui pra gente se vocês querem, sei lá, mais conteúdo depois. A gente vai ter uma live na semana que vem, com certeza. Não sei qual dia ainda. Esse final de semana não vai ser porque tem Oscar. Inclusive tem live de Oscar a partir de 8h30 da noite, domingo, aqui no canal. Isso. Mas com semana convidados. Que vem, com convidados. Mas semana que vem vai ter uma live sobre Sombra e Ossos. A gente vai esperar aí a galera conseguir maratonar com calma pra poder falar, enfim, responder caixinha de pergunta do Instagram aqui na live. A gente vai ter de tudo aqui. E depois a gente vai ler. Não agora, imediatamente, mas daqui a um tempinho a gente vai ler, porque eu tô com uma sequência de livros na frente, mas depois eu vou para Sombra e Ossos com toda certeza. Eu espero que vocês tenham matado um pouquinho da saudade da Maratoxinha. A gente ama fazer esse tipo de projeto aqui pra vocês. Verdade. Já rolaram várias esse ano, em 2020 também. É só dar uma procurada aqui na nossa playlist pra vocês verem todos os conteúdos que a gente já cobriu no canal. Comenta o que vocês acharam da série, da Maratoxinha. E qual Maratoxinha vocês querem ver? Lembrando que dia 28... Ah.
estreia a quarta temporada de The Handmaid's Tale. Não estreia no Brasil, estreia só nos Estados Unidos. Mas, como sempre, vai ter cobertura aqui no canal com vídeos semanais. Boa. Então, fiquem ligados. Beijos e até a próxima. Tchau. Tchau.